Então, meninas, ontem eu ensinei a fazer aquele lacinho rosa com bucol, tá? E hoje eu também eu quero fazer um outro lacinho, é só para vocês terem uma ideia do que vocês podem estar fazendo. Eu já deixei assim, só para vocês verem o que eu vou fazer daqui a pouquinho. Quem tiver a micromanta pode estar trabalhando também, ou pode estar trabalhando com a manta normal de strass, ok? Então, abri o tecido, vocês vão estar trabalhando com 25 por 16, ok? Esse cetim é o cetim bucol. Para quem não sabe, é um cetim para, bom, dizem que é para fazer vestido de noivo, tá? Então, vocês vão fazer um lacinho, ó. Dobra ele, deixa eu dobrar mais um pouquinho aqui, ó. Vamos dobrar ele, fazer isso aqui, ó. Pega a agulha e alinhava. Três, quatro, cinco, seis. Vou estar trabalhando com a minha linha branca, até porque, ó, o pano é branco e eu, para trabalhar com linha invisível, eu sou uma negação, uma aberração da natureza. Eu deixo embolar tudo, tá? Mas recomendo vocês a estarem fazendo com a linha invisível, caso vocês queiram pôr no bico de pato, tá? Mas esse aqui eu não vou fazer no bico de pato, não. Vou fazer no arco. Aí eu vou fazer aquele esquema de botar um negocinho aqui atrás também, que eu não lembro o nome. Tá, gente? Eu não vou falar palavrão. Pois bem, aqui está. Vou dar um nozinho, tá? Deixa eu ver o lado que eu faço. Ah, vou fazer desse lado aqui. Pego a linha com a agulha. Vou pegar uma bolinha. Calma aí. Elas estão querendo vir juntas. Essa bolinha aqui, vocês podem estar escolhendo o tamanho da bolinha, tá, gente? Não precisa fazer igual a que eu faço, não. 5 milímetros. Vocês podem estar botando outra numeração. Eu tenho de 5 milímetros, tem umas outras aqui de outros milímetros, tá? Mas aqui na ponta eu quero botar essa de 5 milímetros. E vou colocar assim mesmo, ó. Botei uma bolinha de 5 milímetros. Só vou dar um nozinho aqui pra ela ficar bem durinha. Já como é a primeira, para segurar bem. Que eu vou até mostrar para vocês, tá? Ó, quando você quiser colocar no bico de pato, vocês podem estar trabalhando, tá vendo? Com a linha invisível, gente, ó, tá? Com a linha invisível que não vai aparecer, vai ficar assim mesmo, tá? Pronto, aí eu botei aqui. Aí eu vou pegar minha micromanta e vou por aqui. Gente, é só mais uma ideia, tá? Já falei, vou repetir. Eu sou uma mulher toda trabalhada na ideia. Aqui, ó. Eu vou colar essa micromanta aqui, ó. Ó. Tirar um pedacinho, ó. Você trabalhando com a linha invisível, você pode estar dando uns pontinhos, ok? Ó, vou vir aqui, ó. Ó, bem rente ao. Deixa eu botar mais pra pontinha, ó. Então, aí eu vou pegar uma outra pérola. Deixa eu vou ver a medida aqui, tá? Quantos milímetros, Janaína? 3 milímetros, tá? Aí eu vou botar umas pérolazinhas de 3 milímetros até chegar o finalzinho ali da micromanta. Deixa eu ver se tá. Eu falo pra vocês, pera aí.
dois, três, quatro, cinco, seis, ó. Seis. Aqui. Pronto. Aí eu vou pegar, deixa eu ver, não sei se eu boto uma outra micromanta. Não vai ficar muito micromanta, né, gente? Vai ficar muito, muito coisinha. Vou botar então a pérola maior. Aí eu venho aqui na pontinha, ó. Eu vou fazer isso aqui, ó. Pego a de 5. Um, dois, três, quatro, cinco. Acho que cinco já tá bom. Deixa eu ver. Olha só, peguei cinco bolinhas de 5 milímetros e vou colocar aqui, ó. Aí sim, aí agora eu vou vir com a micromanta de novo, tá? E vou fazer isso. Taco cola quente. Faço isso. Veja aqui onde eu tenho que cortar. Tá? Ó. Ficando legal. Cadê ela? Vem, filha. Aí eu venho aqui de novo, ó. Bem na pontinha. E vou tacar a pérola de 3 milímetros. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, oito, aí, oito, nove, dez. Vamos ver se 10 entra aqui. Não, vou ter que botar mais 2, então são 12. Aqui, ó. 12, vou botar aqui. Doze, ok? Aí o mesmo esquema eu vou fazer com a de 5 milímetros. Bota aqui. Eu vou ter que fazer a contagem das pérolas. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis, sete, oito, nove. 9, 10. Deixa eu ver se é com 10 mesmo. Senão eu tiro ou ponho mais. Deixa eu ver. Vou tirar, são 9. Tá? Aí a questão de vocês estarem sempre contando pra ver se é isso mesmo, tá? Bota aqui na pontinha. Ó. Aqui. Tipo, ai, gente, vai, eu não tô bordando, entendeu? Não é bordar isso aqui. Ó, bati um fiapo do meu cabelo aqui. Aí eu vou vir mais uma vez com a minha micromanta, tá? Eu vou colocar cola quente. Aí ela embola um pouquinho. Tem que ter todo cuidado com essa micromanta. Ela é super delicada, a verdade é essa. Aqui, ó. Aperta bem, né? Deixa eu dar uma puxada na linha. Pra quem quiser depois, no final, pode estar passando a linha por dentro das pérolas. Não vejo necessidade, tá? Mas quem quiser pode fazer isso. Aí eu venho aqui mais uma vez, ó.
vou botar a pequenininha de 3 milímetros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos ver se 15 vai dar. Não, vou ter que botar umas 3. 15, 16, 17, 18. Vamos ver agora se vai funcionar. Ó, esticar aqui, funcionou, tá ótimo. Eu vou fechar aqui, ó. Aqui, gente, ó, funcionou. Tá, aqui eu vou terminar. Pra mim, eu acho que esse tamanho tá bom. Ó, só vou dar um exemplo pra vocês, rapidinho. Aí, quem quiser tá fazendo o que... Tá vendo? Ela é solta, ó. Mas aí vocês podem tá pegando, ó, fazendo isso aqui, ó. Enfia aqui, ó. Deixa eu botar bem rente. Ó. E pode tá fazendo isso aqui, ó. É só um... Só pra mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Que aí ela fica presa. Fazendo nela toda, tá? Sendo que eu não vou fazer, não. Só pra mostrar pra vocês. Gente, isso aqui tudo vai sumir depois, porque eu não vou usar com bico de pato, vou usar no arco. Ainda vou botar um, acho que é tule, entendeu? Então, sem necessidade, vou trabalhar com a linha invisível. Bom, o mesmo esquema daqui, tá? Desse lado aqui, ó. Esse mesmo processo eu vou ter que fazer desse lado aqui, ok? Então, esse processo eu vou fazer desse lado, mas eu vou fazer aqui, ó. Desse lado de cá, tá, gente? Eu não vou fazer desse lado, não. Faz no de baixo, tá? Pronto, gente, ó. Fiz de um lado, fiz do outro. Outra coisa que eu tava reparando quando eu estava fazendo, porque é a primeira vez que eu faço isso aqui, tá? Gente, quando vocês acabarem de fazer essas fileiras, tá? Podem, vocês podem não, vocês têm que pegar e passar a linha assim, porque senão é a pérola vai para cima do strass, tá? Então, por favor, podem tá passando assim. Agora as pérolas estão todas juntinhas, todas durinhas, e não atrapalhou a evolução do strass, ok? Dessas micromanta, tá? Então, eu vou pegar este pedacinho aqui, esse treco aqui, que eu nunca lembro o nome mesmo. Tá, vou dar a medida pra vocês. É, deixa eu ver aqui. Eu cortei 28 por 19, ok? 28 por 19. Aí eu vou pegar e vou fazer isso aqui, tá? Porque eu vou querer fazer um laço pra pôr embaixo daquela peça. Deixa eu ver se eu dobro aqui na medida certa. Ó. Lembrando que aquela costura que eu fiz com a linha branca, ela vai desaparecer, tá? Aqui, ó. Puxar aqui. Faço isso, dou uma voltinha, uma nada, várias. Ó, vamos conferir? Ó, é isso mesmo que eu quero. Quero que sobe dos lados, tá? Dou meu arremate. Pronto. Tem um laço aqui pronto também. E agora eu vou pegar a cola líquida, ó, a cola líquida, a cola quente. Vou fazer isso aqui, ó. Colar um em cima do outro, ó. Pronto. Pra quem quiser tá tendo mais ideias, pode pegar e botar mais um lacinho em cima. Quer ver? Eu vou até fazer um pequenininho aqui, só pra mostrar. Aí eu posso estar fazendo um outro lacinho também,
Pode estar jogando por cima, tá? Ó. Sendo que aí eu acho que fica muito bruto isso aqui, tá? Então eu vou deixar só com essas duas partes mesmo, ok? Tá vendo a minha linha? Você não vê a minha linha branca. Nunca, meu amor, nunca verá. Ó, aí vem aqui com a cola quente. E bota a peça de lado, ok? Segura. Socorro, para, socorro. Larga minhas coisas. Bicha perturbada, rapaz. Aqui, ó. Aí eu vou tacar aqui pra fazer aquela voltinha legal do arco, ó. Ó. Segura aqui. Que agora pegou. E outro esquema aqui também, desse lado, ó. Vou passar diretamente no arco. Ó. Eu faço isso aqui. Deixa eu centralizar aqui, ó. Pronto. Prontinho, ele já vai aqui. Já que ele já vai ter um caimento legal, tá? Aquela peça costurada. A gente não vai ver, tá? Porque eu vou fazer isso aqui, ó. Botar um pouquinho de cola quente. Segura aqui, ó. Daqui não sai. Daqui ninguém tira ele. Outro esquema. Desse lado de cá também, ó. Lógico. Da outra vez eu esqueci de falar, tá, gente? Tem que fazer isso aqui, ó. Segura. Ninguém vai ver que está na linha branca. Pronto, ó. A minha peça já está quase concluída. Agora eu vou fazer a parte de dentro. Vou colar. Vou começar aqui por trás. Que eu tô afim mesmo. Ó. Acho que já tá seguro. Peraí, deixa eu tá direitinho aqui. Eu já estou pensando em fazer uma parada diferente aqui nesse arco. Segura aqui, corto o excesso, colo, ó. Deixa eu esconder a linha para a fita por causa da socorro. Bom, aqui a gente vai trabalhar também com pérolas e com a micromanta, tá? Pronto. Então eu vou pegar a micromanta, tá? E vou tentar centralizar ela aqui, isso que eu quero fazer. Deixa eu botando ela no meio da fita, né? Ó. E vou colar aqui também. Pronto. Tá bem segura. Ó. E agora eu vou trabalhar com as pérolas. Vira a minha peça. Gente, aqui, ó. A costura pode ficar do lado de fora, não tem problema não, tá? Porque depois eu vou colocar o filtro. Deixa eu passar aqui pra não embolar o meio de campo. Cadê o trequinho? Só para ter, só para confirmar que não vai soltar. Vem com aquela minha pérola de 5 milímetros, tá? Vou começar a passar, pera aí. Opa, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, opa, nove, dez. Vou ver se é com 10 mesmo. Tá? Eu tenho sempre que confirmar, gente. Vou ver, ó. 10, não é 10.
Vamos ver com 12. 10, 11, 12. Vou confirmar aqui, tá? Isso, 12. 12 pérolas. Então, eu venho aqui sem medo se aparecer alguma coisa, porque eu vou fazer o acabamento, tá? Vou ver se ela não enrolou aqui do outro lado. Ó, dá um jeitinho. Puxa bem a linha. Nesse caso aqui, eu queria tanto ter uma linha de pipa agora. Ó, eu vou finalizar pelo menos esse lado. Calma aí, ó. Já começou. Esse vídeo é um pouquinho demorado, que é uma peça que demora a ser feita. E olha que eu tô editando, hein? Tô cortando os pedaços. Vou segurar bem pra ver se ela não solta. Olha lá, já embolou a linha. Pera aí. Pronto, como um passe de mágica, desembolei. Aí eu venho pra esse lado de cá agora. Faço isso aqui e boto o restante das bolinhas. Botei o restante, ó. Vem aqui, viro, tá ok. Mais 12 e vou finalizar essa peça. Puxo bem. Mais uma só para garantir. E ó, fechei. E vou fazer mais uma também, só para garantir mais ainda. Pronto. A linha prontinho, ó. Ela vai ficar assim, tá, gente? E vou pegar agora um pedacinho de feltro para fazer meu acabamento. Pronto, já cortei a medida mais ou menos que eu queria. Ó, vem com a cola quente, tá vendo? Tá com bastante cola quente e pá. Vamos colar aqui, ó. Quem quiser pode estar utilizando. É a... Como é que fala aquele negócio? Eu até tenho, gente. Etiqueta, tá? Mas a minha etiqueta acabou. Eu tenho umas perdidas por aí, mas não tô achando. Bom, o acabamento vai ser esse no feltro, tá? Este aqui é um laço, o laço boutique, ó. É um laço feito de bucol. Tá com essa rendinha aqui toda furadinha, esse treco todo, essa tela furadinha, tá? Ó, vamos botar que ele seja bordado, tá bom? Porque, na verdade, eu tive que alinhavar não, passar a linha nas bolinhas, tá? No começo eu falei que não precisava, mas precisa sim. Pode passar a linha, tá? Tá vendo? A costura, ó, não vai aparecer se você fizer isso aqui. Botar a cola... Pegar o pedacinho desse trequinho e fazer assim. A costura não aparece. Esse lado aqui não aparece mesmo porque não tem. Tá? Que da outra vez eu esqueci de falar. Então, tá mais uma dica aí de um laço. Pro final de ano ele tá perfeito, tá? Depois eu vou tentar fazer ele todo bordado, gente. Que eu achei ele tão bonito. Ó, e pode quem não tem essa micromanta, pode tá trabalhando com a manta de strass normal. Tá, gente? Mais uma dica. Janaína Gonçalves, Moça Bonita Kids. Ah, pra avisar, tá? Eu vi esse laço na uma foto e quis fazer parecido. Não está igual, gente, está parecido. Mas eu gostei do resultado, tá bom? Tá aí, ó, pra vocês aí sem ideia, tá bom? Um beijo, gente, e fui!